pra vocês. Bom, pro vídeo de hoje nós vamos fazer um vídeo super legal, só que a gente tá sem produção, tá, gente? Mas não faz mal. Eu vou mostrar tudo aqui pra vocês, beleza? Bom, nós vamos fazer slime, tá? Como sempre a gente faz. Mas, semana que vem, que é meu aniversário, vai ter um vídeo novo no canal, beleza? Então, já fica ligado aí no canal, porque vai ter um vídeo sobre o meu aniversário, tá? Então, pra nossa slime, que a gente vai fazer uma slime crunch barra foam, eu nunca fiz, tá, gente? E, tipo, eu não sei se vai dar certo, mas tomara que dê. Dá pra fazer tanto com cola branca quanto com transparente. Eu vou fazer com cola branca, tá? Se você for fazer com cola branca, você usa todos os ingredientes que eu vou mostrar agora. Agora, se você for fazer com cola transparente, você só usa a cola transparente, o bórax, se você quiser corante e as bolinhas do isopor, tá? Então, para a nossa slime, vamos precisar de cola branca, a nossa espuma de barbear, hidratante, o nosso bórax com água, também corante, que é opcional, você só coloca o que você quiser, tá? Gente, eu também vou fazer com bolinha de isopor. Eu vou fazer com branca, porque como eu vou colocar o corante azul, eu tenho, gente, bolinha de isopor azul. Eu ia fazer com bolinha de isopor azul, só que só tem um plastiquinho. Então, eu ia colocar um desse e um desse. Um branco e um azul. Só que eu ainda não sei, tá, gente? Deixa aí nos comentários qual você acha que eu devo colocar. E eu também comprei esses potinhos aqui de sorvete, que é pra gente colocar dentro. Tá? É a minha primeira vez que eu compro, é muito bonitinho, gente. Se não couber nesse daqui, a gente coloca em outro, tá bom? Então agora, vamos começar a fazer essa slime. Mas antes, já deixe seu like. Não se esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho da notificação, porque não custa nada você ativar o sininho, né, gente? Porque se você não ativar, você não vai receber os meus vídeos que eu vou fazer aqui no canal e você vai perder todos eles. Inclusive, da semana que vem, que já tá muito legal, tá, gente? Então, não esquece de compartilhar esse vídeo e deixar nos comentários os temas dos próximos vídeos que vocês querem que eu faça. Se vocês querem que eu faça mais vídeo de slime ou vocês querem que eu faça outro tipo de vídeo. Tipo, desafio que já colocaram nos comentários. Dá pra fazer também, tipo, imitando fotos tumblers, que vai ser o tema do nosso próximo vídeo, beleza? Então já fica ligado aí no canal se você quer esse tipo de vídeo. Então agora a gente vai começar a fazer a nossa slime. A gente vai colocar aqui na nossa vasilha. Eu quero fazer bem grande, tá, gente? Porque, tipo... Nossa, não dá pra abrir isso aqui. Nossa senhora, gente. Aí, abre. Eu tô fazendo com uma cola que eu comprei, que minha mãe me deu dia das crianças, tá? Gente, se você não viu o vídeo do meu kit, dos meus presentes do dia das crianças, corre lá pra ver, tá? Porque eu ganhei um kit de slime e tá, tem uma surpresa no final do vídeo, tá? Gente, eu coloquei assim de cola. Já tem bastante, mas acho que eu vou colocar mais, tá? Porque eu sou bem exagerada mesmo. E eu quero que fique bem grande essa nossa slime. A gente vai colocar bastante bolinha de isopor, tá bom, gente? Pra ficar bastante slime. Vai colocar nossa espuma de barbear. Ela tem que ficar bem fluffy. Eu vou colocar fazer. Eu quero que ela fique bem fluffy, tá, gente? Tá. Ela vai ficar bem fluffy, assim. Olha, gente, eu quero que fique bem azul. Então, eu tô colocando bastante corante. E tá ficando... Olha, gente, a cor que tá ficando. Tá muito bonito, olha isso. E ela tá muito boa, gente. Tá muito fluffy. Vou colocar mais um pouco de azul. Eu sou dessas, gente. Tá bom, assim.
Agora a gente vai colocar nosso bórax com água. Gente, você tem que ir só vendo a olho mesmo, tá, o bórax, porque, tipo, não tem uma medida certa, né, pra você colocar. Porque, tipo, tem algumas colas que ativam mais rápido, outras menos, então você tem que colocar sempre aos poucos. Essa daqui ela ativa bem rapidinho, mas você tem que colocar, você tem que colocar mais, né? E você tem que mexer muito bem, tá, gente? Agora a gente vai colocar as bolinhas de isopor. Ele tá muito bom, sério. Sério, eu queria muito tirar um pedaço assim, ó. Bem escondidinho, sabe? Levar, deixar aqui do lado. Mas eu não posso, né, gente? Por quê? Porque é pra vocês essa slime que eu tô fazendo, né? E a gente vai colocar as bolinhas de isopor. Então, vamos lá. Bom, vamos esticar melhor ela aqui, né? E agora chegou a hora. A gente vai colocar todas elas. Primeiro nós vamos colocar essa daqui. Daí, se tiver bom, a gente não coloca mais. Mas eu acho que a gente tem que colocar mais, tá, gente? Porque eu quero muita bolinha de isopor. E a gente vai ter que mexer muito bem nessa slime pra fixar bem as bolinhas de isopor, tá, gente? Gente, sério, tá muito bom, você não tem ideia. Olha isso. Tá tipo uma maravilha isso daqui, gente. Tá muito bom, sério. Tá muito bom. Gente, qual vocês votam? Bolinha de isopor branco ou azul? Deixa aí nos comentários. Porque eu acho, gente, que eu vou deixar esse pacote ali do lado e vou colocar as bolinhas de isopor azul. E é bem isso que eu vou fazer, tá, gente? Porque aí vai ter algumas bolinhas de isopor brancas e as outras azuis. Vai ficar bem legal. Calma aí, gente, caiu alguma coisa no chão. Não foi nada. Gente, olha isso, que momento satisfatório. Ai, que delícia. Nossa! Olha só como ficou de bolinha de isopor. Tem muita bolinha de isopor. Mas eu tô pensando, será que eu coloco mais bolinha de isopor? Ou será que eu deixo assim como tá? Gente, deixa aí nos comentários o que você faria. Gente, assim, ó, eu acho, sabe, que eu vou ter que, acho que eu vou ter que, né, colocar mais bolinha de isopor. Porque eu quero que ela fique bem fome, gente. Então, vamos lá, vou colocar mais um pouquinho desse saquinho aqui. Mais ou menos o que eu falei pra vocês, gente. Vamos ver. Ai, olha que delícia. Ai, eu amo esse momento satisfatório, sério, gente. É muito bom. E tem que fixar bem, né, na slime. Gente, olha, já tem bastante bolinha de isopor. Eu acho que se eu colocasse mais, seria um exagero, né? Mas eu sou exagerada assim mesmo, gente. Mas eu acho que dessa vez eu não vou colocar bolinha de isopor. Mais bolinha de isopor. E, gente, com essas bolinhas de isopor, sério, faz muita massagem. Faz, tipo, muita. Só um pouquinho, gente, caiu aqui a bolinha de isopor. E eu vou mexer mais um pouco aqui nele pra fixar bem as bolinhas de isopor. Né? Porque tem que... Gente, então, olha só, tem muito... Eu fiz 4 meses de tutoriais nesse vídeo, gente, olha isso. Deixa eu fechar aqui. Gente, tá bom assim, olha, eu coloquei 2 saquinhos, né, de bolinha de isopor e eu acho que tá bom. Gente,
Olha isso. Tem muita bolinha de isopor. Sério, me arrependi até de ter colocado. Não, na verdade, sei lá, né, gente? Eu podia ter deixado como que tava, mas olha. Assim com bolinha de isopor também tá muito bom, gente. Gente, ele tá muito bom. Muito clique. Tá com muita bolinha de isopor. Olha isso. Tá fazendo muitos barulhinhos. Olha só, tá esticando muito. Também. Tá fazendo bastante bolha. Sério. Tá muito crunch, gente. Tá muito bom. Eu acho que essa slime aqui, gente, tá aprovada. Vale muito a pena vocês fazerem. E, gente, vocês não precisam fazer só com essa cola aqui, tá? Dá pra vocês fazerem ou com cola transparente e também dá pra vocês fazerem com outras marcas de cola. Tipo, essa a marca da Cascorex é também fácil. Também dizem que é bom, que eu já fiz, né? A cola da Pretty, do Índio também, não sei se é bom. Tem várias marcas de cola que eu já testei, gente. Já testei várias marcas de colas aqui no canal também. E olha, gente, tá muito bom. E, gente, nunca, sério, nunca que essa slime vai caber no sorvetinho. Mas, ó, vou mostrar pra vocês verem. Nossa senhora. Coube, tipo, nem metade dela, gente. Sério, olha isso. Olha isso, gente. Muito pequenininho. Mas vamos lá, né? Vamos lá. Gente, eu acho que vou ter que colocar em outro pote. Mas eu só quero ver se fica legal essa slime aqui dentro. E eu nunca fiz slime assim dentro de sorvetinho. Deve ser muito legal. Dá pra colocar, acho que... Ah, não, porque tem do outro lado. Tem aqui também, né? Order. Também tem esse lado aqui, ó, gente. Eu tinha me esquecido. Nossa, vai vazar. Ó, gente, vai vazar, vai vazar. Nossa, olha isso, gente. Ó, agora. Nossa. Gente, sem chance, sério. Sem chance. Nunca vai caber, sério. Até pode ser, gente. Nossa, nunca vai caber, gente. Sério. Nunca mesmo. Olha. Coube só uma parte da slime nesse daqui. E agora a gente vai colocar outra parte nesse outro aqui. É só pra gente ver, tá, gente? A gente sabe que não cabe. Mas é só pra mim mostrar pra vocês mesmo. Porque, tipo, eu acho muito bonitinho. Então eu comprei, né, gente? Mas caber nesse daqui a gente vai ter que colocar menos. Porque senão não vai fechar. Sério, gente, não fecha. Sem brincadeira, olha isso, gente. Acho que agora vai fechar. Agora deu, agora deu. Ai, finalmente, gente, agora deu. Olha só. Eu vou colocar até um pouquinho aqui. Mas não cabe tudo isso daqui. Vai ter que colocar um pouquinho. Lá no fundo. Tá peidando, Vitor. Peidando. Tá bem louco. Olha só, gente. Olha que fofinho. É muito fofinho. Olha isso, gente. É muito bonitinho. Olha isso, gente. É muito fofinho. E dá pra colocar nesse lado e nesse lado, tá, gente? Também dá pra colocar aqui na casquinha. É muito legal. Me apaixonei, gente. Me apaixonei. E olha, esse é o resto que sobrou na nossa slime, que não deu pra colocar aqui dentro. Tá muito boa, gente. Eu acho que vale muito a pena vocês fazerem. Só que tem que fixar melhor as bolinhas do isopor. Porque tá caindo muito, tá, gente? Mas então foi isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixe seu like. Não se esqueça de se inscrever no canal. E vai estar aparecendo meu Instagram aqui na tela, tá? E aqui no link da descrição também.
Então não esquece de se inscrever lá. E semana que vem vai ter vídeo, tá? Do meu aniversário. Então já fica ligadaço aqui no canal, porque vai ser muito legal. Vai aparecer todo mundo da minha sala lá, beleza? Então foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixe seu like. Não me esquece, tá? Porque senão o YouTube não vai mais te avisar quando lançar meus vídeos. E tchau!